Vai finalizar, né? Só falta mesmo eu fazer o lacinho da nossa mini, que eu escolhi fazer na cor lilás. Então aqui eu fiz 18 correntinhas. Na minha quarta correntinha, ó, eu vou desmanchar aqui para mostrar para vocês. Fiz 18 correntinhas. Dou uma laçada na minha agulha e conto. Um, dois, três. Na quarta correntinha eu faço um ponto alto, ficando com dois. Na próxima correntinha faço outro ponto alto, ficando com quatro. E assim eu vou fazendo ponto alto sobre cada uma dessas correntinhas aqui até o final. E vai me dar um total de 16 pontos altos, tudo bem? Finalizei aqui os meus 16 pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Faço uma correntinha, viro o meu trabalho, introduzo no primeiro ponto e faço um ponto baixo e subo duas correntinhas. Então, aqui é a altura de um ponto alto. Vou fazer ponto sobre ponto até o final, onde eu vou ter novamente nessa segunda carreira aqui 16 pontos altos e volto para mostrar para vocês. Finalizei a minha segunda carreira, tá? Onde eu fiz na minha terceira correntinha aqui, ó, um ponto alto. Novamente subo uma correntinha, todo início de carreira vamos fazer isso, ó. Sobe uma correntinha, vira o trabalho, introduz no primeiro ponto fazendo um ponto baixo e sobe duas correntinhas. Isso daqui é para não ficar torto o trabalho. E aí vamos fazendo ponto sobre ponto até o final. Então aqui eu tô na minha terceira carreira. Nós vamos fazer 20 carreirinhas com 16 pontos altos. Bom, eu errei falando 20 carreiras, mas são 14, tá? Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 carreiras. Vou fechar aqui, ó, desta forma, ó. Vem desse lado, bem aqui, ó, no primeiro ponto que eu fiz na terceira correntinha. Introduzo minha agulha e puxo essa ponta para cá. Porque agora a gente vai emendando um ponto aqui e um aqui, ó, fazendo com ponto baixo, ó. Um ponto aqui e outro aqui, ó. Um aqui e outro aqui, até chegar no final da carreira, onde a gente vai estar emendando essas duas partes aqui, tá bom? Cheguei aqui no final da emenda. Agora eu vou puxar um fio bem longo, tá? E vou arrematar. Ó, pode ser um fio, ó, de uns 50, 60 centímetros, ó. E vamos puxar aqui, ó, por dentro, tá? O fio do arremate aqui será um fio bem longo, de uns 60 centímetros mais ou menos, tá? Ó, desta forma. Vamos pegar, abrir assim, ó, e centralizar bem, ó. Então ficou um, dois, três, ó. Bem no meinho aqui, a gente centraliza. Aí façamos assim, ó. Venho e faço desta forma aqui, ó. Pegando uma, ó, enrugando aqui, ó. Tão vendo? Ó, o fio tá para trás. Ó, fio tá para trás. Faço isso daqui, ó, dou uma puxadinha e venho aqui, ó. Aqui, ó. E passo o fio por cima. Deixo ele bem assim, ó. Dobro aqui e vou fazendo isso daqui, ó. Ó. Bem centralizadinho, ó. Vamos ver se ele tá ficando, ó. Pode puxar bem firme, ó, desta forma aqui. Vamos ajeitando, e vai puxando bem firme. E passa várias vezes aqui, ó. Ajeito, ó.
Olha só. Ajeito assim, tá? E vou puxando. Ó. Podemos até fazer isso daqui, ó. E vai puxando. E aí eu arremato aqui por dentro, ó. Passando por dentro de todos esses fios aqui, puxo e faço duas correntinhas, ó. Certo? O meu lacinho está pronto. Ó, que esse lacinho eu vou pôr aqui, ó, tá? O que é que nós vamos fazer agora? Agora é o momento que nós vamos pegar a cola. Pegar a cola. Aqui, gente, meia pérola. Eu falo a lista de material, mas se no decorrer da aula eu esqueci de falar algum material, é bom porque aí eu deixo escrito para vocês aí, tá bom? Todo o material certinho. Peguei as meias pérolas, ó. Dou um pinguinho de cola em cada uma delas. Bem pouquinho. E vou colando assim, ó. Ó. A gente vai colando pérola por pérola. Desta forma aqui, ó. Pinguinho de cola. Cola aqui, ó. Mais um pinguinho. Ó, elas são bem miudinhas. Ó. Cola. Pode pôr o pinguinho aqui, ó. Que já descolou. Mas descolou porque tá frio ainda, tá? Ó, aí vocês vão colocando as pérolas da maneira que vocês quiserem. Só que pra gente dar um arremate legal aqui, a gente põe pérola aqui no meio também, ó. Tudinho aqui, ó, pra tampar essa linha. Então vem aqui, ó, e vai colocando as perolinhas aqui, ó. Opa! Assim, ó. Coloca uma por uma, ó. Dá uma limpadinha, ó, pra não ficar excesso. Desta forma aqui, ó. E vamos colocando, ó, as pérolas. Bem aqui, uma do ladinho da outra, ó. Com jeito, tá? Ó. Pra não ficar torto, tá? A gente vai colocando em cima da linha aqui, ó. Vai com a ajuda de um alfinete, ó. E depois a gente vai limpando todo esse excesso. Aqui tá com excesso, ó. Vai com jeitinho. É um trabalho bem minucioso, mas dá certo, ó. Vamos tirando o excesso da cola. Tá? O laço, olha aqui, aqui ajeita. E aí vai colocando várias perolinhas, tá? E deixa secar. Desta forma aqui, ó. Vou colocar mais uma aqui, ó. Que cabe. Ó, bem aqui. Desta forma aqui, ó. Se quiser usar uma pinça também, dá certo, tá? Fica até mais fácil. É que eu não trouxe a pinça aqui, ó. E vai colando certinho aqui, ó. Essa daqui ficou torta. Olha aí, agora endireitou. Tudo bem? Retomando, olha, nós pegamos aquela base que fizemos, tá? Eu deixei um fio longo. Eu não, eu tinha esquecido de novo de falar para vocês arrematar longo o fio, mas não tem problema que dá pra gente fazer costurando. É, coloca a linha na agulha e vocês vão entender o que é que eu tô falando. Aqui, meninas, ó, é o direito. O direito eu coloco pra baixo e fico com o avesso de frente pra mim. Venho aqui e faço isso daqui, ó. Aqui eu vou passar cola, ó, desta forma aqui. Vou pegar e colocar a minha orelhinha só um pouquinho para dentro, ó.
três carreirinhas só para dentro, tá? Ficando o resto para fora. Nessa lateral aqui, passo cola também. Novamente, deixo uma, duas, três carreirinhas e colo. Então, aqui, ó, ficaram as orelhas. As orelhas eu vou colar pro meu lado direito, tá? Aqui, ó, o direito lá de frente pra mim. Só essa parte aqui que tá o avesso por dentro. Venho aqui, ó, e vou passar cola tudinho aqui, ó, nesse EVA. Ó, isso daqui é o acabamento que a gente tá dando legal nele, pra não ficar um acabamento feio, mostrando o avesso. Então, a gente vai, passa uma camada generosa de cola, tudo aqui, ó. Ó, vai fazendo assim, ó. Com o bico da cola, dá uma espalhadinha pra ficar meio que homogêneo aqui, ó. Tá? E aí, vamos colar, ó. Desta forma aqui. Vejam bem. Deixando essa lateral aqui, tá? Ó, vamos colar. Isso daqui a gente deixa bem coladinho. Venho aqui, pego daquelas rodinhas grandes, eu pego uma e faço isso daqui, ó. Passo cola da roda maior que a gente fez, ó. Passo uma camada generosa de cola. Naquela emenda aqui, ó, onde costuramos, a gente vai fazer isso daqui, ó. E vai colar também, ó. Os alfinetes, pra que eu pedi pra ter, ó? Pra firmar aqui. Ó, coloca um de cada lado pra ficar firme aqui, ó. Nessa outra lateral, a gente vai colar a rodinha menor, tá? Então é uma grande e uma pequena, ó. Venho aqui, ó, mais ou menos assim na transversal e colo aqui, ó. Desta forma. E deixo secar. Reservo isso daqui, ó. Porque depois, olha que gracinha, a gente vai pôr aqui em cima, ó. Por isso que eu falei para deixar o fio longo, mas quem não deixou como eu expliquei, né, no início, sem falar que era tão longo assim o fio, depois é só colocar a linha aqui na agulha e ir costurando, tá bom? Bom, retomando, ó, a gente coloca o alfinetinho, né, para dar uma colada, para firmar bem. Aí agora nós vamos passar cola tudinho aqui, ó. Uma carreira, uma fileirinha assim, ó, de cola, tudo em volta do nosso trabalho, ó, desta forma. Essa daqui eu tô montando, né? Vocês já perceberam a cabecinha do nosso mini. Uma coisa que eu quero falar para vocês é assim, ó, se vocês quiserem fazer outro personagem que não seja a mini, vocês mudam a orelha. Aqui, ao invés de fazer uma orelha redondinha igual a da Minnie, faz uma orelha de gatinho. Uma orelha caidinha de cachorrinho. Ó, e aí, ajeita bem aqui, ó. Pra essa lateral aqui, ó, ficar certa. Ó, desta forma. Porque, ó, atrás vocês vão ver como que fica, ó. Estão vendo? Então, vai fazendo assim, ó. Super simples de fazer também, viu? Ó, o fio longo é para depois a gente reforçar, dando uns pontinhos aqui, tá? Ó, eu já posso tirar aqui, ó. Tiro aqui e já deixo aqui espetadinho, ó, para firmar também a colagem, tá? Vou pegar mais alfinete, ó, e deixo secar. Desta forma aqui, ó. Vai espetando, ó. Tá?
O lacinho, meninas, eu vou colocá-lo aqui, ó, tá? Então a gente vai pegar pelo avesso o cola, ó, pode pôr cola, tá? Essa cola, ela é super resistente, só que tem que deixar colando para secar bem, ó. E aí eu coloco ele meio assim, ó, aqui, ó. Desta forma que eu acerto, ó. Olha como que fica, tá? Desta forma. Venho, pego mais alfinete aqui, ó. Espeto para firmar. Sim, e vou espetando, ó, aqui para ficar bem firme a colagem, ó, certo? Então, a carinha, ó, já tá pronta, certo? Venho pro corpinho. Preenchi com manta, me sobraram três rodinhas. O que que eu vou fazer? Vou pegar aqui na rodinha maior e colocar cola. Coloco cola. Venho aqui atrás, ó, que onde tá o rabinho dela, ó, bem aqui, e colo uma rodinha. É um enfeite da roupinha, tá? Ó, pego um alfinete e espeto. Desta forma. Aqui não vai entrar tanto por causa do peso, tá? Aqui na frente, a roda maior, passo cola também. Venho aqui e colo. Ó, aperto desse bracinho aqui, ó, e colo. Venho, pego outra rodinha, que é a menor. Aqui, a disposição das rodinhas, vocês colocam da maneira que vocês quiserem, entendeu? Que vocês acharem bonito aí, na de vocês, ó. E coloco outra aqui, ó. Ó, aí depois de coladinho, a gente reforça com a cola, né? Bem na beiradinha aqui, ó, pra ficar bem certinho. Olha que graça, ó. Ó, vamos colocar outro alfinete aqui. Coloca de assim, ó, pra ficar bem coladinho, ó. Vamos mudar a posição do alfinete aqui, ó. A gente faz assim, ó, pra ficar bem firme. Desta forma. Ergui um pouquinho mais a câmera aqui para vocês virem como é que ficou, ó. Olha aqui, ó. Tá? Tem que ficar bem coladinho, bem certinho. Olha o rabinho aqui, ó. Tá? Após a colagem, eu vou erguer um pouquinho mais a câmera. Agora dá para observar melhor, ó. Ficou certinho, ó. Eu ergui só a câmera. Aqui tem esses lacinhos. A gente vai colocar um aqui, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos vir aqui, cortar bem curtinho essas duas pontinhas e colocar cola, ó. Só aqui no meio, ó. Coloca cola. Uma, duas, três. Na minha terceira carreirinha aqui, ó, eu coloco o lacinho e dou uma espetadinha aqui, ó, pra firmar, tá? A gente precisa bastante dos alfinetes para que fique bem coladinho, tá? Que ele firma, então não solta, ó. Venho aqui novamente, corto bem curtinho. Os dois fios, ó. Novamente, passo cola. Conto aqui, ó. Já pego dois alfinetes e conto. Uma, duas, três. Ó, uma, duas, três. Na terceira, eu pego, coloco o lacinho. Assim, desta forma. Aquele lacinho que a gente já havia feito, ó.
No sapatinho dela. Olha que gracinha que fica, meninas. Aqui a gente vai virar ao contrário, pegar a nossa agulha que passe o fio. Então é aquela agulha mais grossa, tá? Agulhinha mais grossa, introduz o fio aqui dentro da agulha. O fio, se vocês fizerem igual eu expliquei e não deixou comprido, o que que é que vai fazer? Introduz aqui com o nozinho e volta, arrematando aqui o nó, fica escondido aqui fora, tá? Então, o que que eu faço? Ó, venho aqui, pego um ponto e pego outro ponto aqui, ó. Venho aqui um ponto e pego outro ponto aqui. Ó. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Ó. Ó, e puxa bem, tá? Venho aqui, pego um ponto e pega. Cuidado só para não puxar a manta, tá? Ó. E pego outro ponto aqui, ó. E vai fazendo esse alinhavo aqui, ó. Pode até pular alguns pontos, ó. Tá? Não precisa ser um com um, não. Ó, pode ir pulando, ó. Aqui pulei um. Venho aqui, ó. É só para firmar isso daqui, ó. Olha aqui, ó. Pulei um. Venho aqui, ó. Pego aqui no ponto. Ó, desta forma aqui, ó, certo? E vai ficando assim, ó, alinhavar por toda a volta. Já volto. Aqui na parte da orelha, a gente vai introduzir de um lado para o outro, ó, pegando a orelhinha para firmar ela, ó. Passei por aqui, ó, venho aqui nesse ponto, ó, que tá reto aqui, ó. Tão vendo? Ó, passou de um lado para o outro, ó. Aqui é uma manta, tá? Ó. E aí eu puxo aqui, ó. Porque tem que costurar a orelhinha. Pulo um ponto, venho novamente e saio aqui, ó. Pegando as três partes, né? Essa base, essa e a orelha. Novamente, ó. Venho, introduzo aqui, ó. Pego o ponto, porque senão, gente, não fica firme a orelha, ó. Aí vou vir aqui tentar introduzir essa manta novamente pro lugar dela, ó. E venho e saio aqui, ó. Aí, ó, fica meio duro porque tá com três peças, né? Ó. Venho, ó, pego esse ponto e costura aqui. Já tô finalizando, ó. Venho aqui, saio aqui. Aqui enroscou, ó, nos alfinetes. Tá? Desenrosca. Saiu da agulha também a linha. Ó. Essa montagem aqui, ela é meio trabalhosa porque a gente tem que ir fixando, né? Ó, agora eu venho aqui, pego esse ponto, ó, fecho, passo por cima, pego um ponto, dou um nozinho, e aí eu entro por toda a extensão aqui, ó, fazendo um arremate, ó, do outro ponto aqui para ficar firme, ó. E aí escondo novamente o fio, ó, qualquer lugar. Opa! E corto, tá? Ó, cortei. Que tá aqui. Olha que gracinha que fica, gente. Agora,
Nós vamos tirar esses alfinetes porque nós já costuramos, tá? E vamos colocar a cabecinha no corpinho. Agora aqui, meninas, o corpinho já está prontinho, tá? Vou colocar pra cá. Nós vamos centralizar a cabecinha, ó, desta forma aqui. A gente centraliza a cabecinha dela. Então, onde a gente vai colocar retinhas as orelhinhas, deixa eu focar direitinho aqui para vocês virem. Vejam bem, ó, as orelhinhas aqui. Então, a gente vai colocar bem retinho, ó, com o corpinho aqui. Vamos marcar com o alfinete, ó. Então, a gente marca que vai ter que começar a costurar aqui e aqui. O que que nós vamos precisar? Do auxílio da cola novamente. Então, onde a gente marcou aqui, ó. Bom, retomando, tá? Onde a gente havia marcado aqui com o alfinete, a gente vem e passa a cola. E aí, a gente firma com outros dois alfinetes aqui, ó. Ó. Firmei e vamos deixar firme aqui, porque depois nós vamos costurar, ó. Estão vendo que tá bem sustentada aí a peça. Agora, gente, eu peguei uma agulha, uma linha mais fina, tá? Um tex mais fino. Dei um nó aqui, deixei essa ponta. E agora, meninas, com a pérola número 4, eu vou começar a colocar pérolas aqui, porque nós vamos fazer um colarzinho para nossa mini, tá? Para ela ficar bem bonitinha, bem enfeitadinha. Então, a gente vai pegar e vai passando as pérolas, tá? De número 4 por toda essa linha aqui, ó. Tá? Uma de um tamanho, outra do outro, pode ser, até fazer o colarzinho todinho em volta dela. E eu já volto com vocês. Vejam só. Está aqui, ó. Coloquei o colarzinho, igual eu expliquei para vocês, dei o um nozinho aqui atrás, tá? Costurei o pescocinho dela. Ficou firme. Recortei a foto da minha filha quando era bebê menor, né? Ó, aí fica grande, estão vendo? Aí o que que nós vamos fazer? A gente vai recortando, ó, até conseguirmos colocar aqui dentro. Ó, tá vendo? Ó, ainda não encaixou. Então é desta maneira aqui, ó, que a gente vai fazendo, ó. Por quê? Porque a gente colocou as orelhinhas, colocou o lacinho, então a gente vai ter que basta ajustar uma foto só, ó, ainda não deu. Que aí, ajustando uma, depois se quiser trocar, é só pegar o tamanho que ficou essa foto aqui e trocar, recortar a outra, ó. Quer ver? Aqui eu acho que já, não, ainda não dá, ó. Eu vou ter que tirar mais um pouquinho aqui da lateral, ó. Por que que eu tô fazendo assim? Para poder trocar de foto, tá? Porque às vezes a gente enjoa da mesma foto, quer por outra. Então, o que que a gente faz? Pega e faz isso daqui, ó. Ó, encaixou. Olha aqui. Gente, olha que gracinha que ficou a nossa mini, ó. Uma gracinha, o nosso porta-retrato mini, ó. Bem certinho. Aqui a gente pode dar uma coladinha para não ficar essas duas pontinhas. Olha o lacinho, tá? Então tá aqui, mais uma videoaula, tá? Que eu fiz com muito carinho para vocês, ó. Prestem atenção que ele fica bem firminho, ó. Não cai, tá? Devido ao peso que a gente colocou. E aí, vocês aguardem a próxima videoaula que eu vou tá vindo com mais novidade, tá? Se inscrevam aqui no canal, compartilha esse vídeo. Quem gostou, dá um like aí.
Avisem as amigas, tá? Se tiverem alguma dificuldade, pode estar deixando comentários, suas dúvidas aqui no canal, que eu vou estar respondendo para vocês. Só mais uma coisinha, eu falei três rodinhas de cada e acabei perdendo uma rodinha menor que eu poderia ter colocado aqui, tá? Mas olha, ficou graciosa do mesmo jeito, tá? Então tá aí para vocês, espero que vocês gostem. Pode estar usando a criatividade, colocando outro tipo de orelhinha, mudando a cor, fazendo gatinho, cachorrinho, girafinha, o que quiserem, tá bom? A base tá aqui. Aí vai da criatividade de cada uma de vocês. Fiquem com Deus, obrigada por me acompanharem até aqui. E quem for fazendo esse porta-retrato, postem lá no grupo do Facebook, é Crochetando com Pérola Lima, tá? E já vão providenciando todo esse material pelo site do Armarinho São José. E bom trabalho, fiquem com Deus.